Na casa 7.4, nós representaremos aqueles conhecimentos que estão embarcados no produto ou projeto, seja o que for. No meu caso específico, esses conhecimentos são principalmente o design lúdico, as finanças, né? Enfim, são conhecimentos um pouco em parte acadêmicos, em parte técnicos, mas que são os conhecimentos principais embutidos nos produtos que eu estou trabalhando.